is not on the good. So do you think no? Good. Estávamos ali dentro, mandaram-nos para aqui, agora está aqui a fazer um paragem ao tocar. Estou com medo, diz ela boa. Mas ela já está. Ah, mas é uma zona improvisada, está visto? Esta é, deve ser para o tempo, é improvisada. Esta não leva a marca. Esta não leva. Temos que ir a tirar essa burra ali. Vamos lá, vamos lá.
Come on.
Eu ainda não virei em carros, porra. Olha, vai levar bem. Assim, não, já vai. Não, mas não me está passando. É que a gente atravessa aqui por tudo. Eu não vejo isso. Está a subir, portanto, aqui a subir a tudo lento, muito lentinho. Olha, vem muito devagar. A primeira vez que isso está a subir. Isso é que era correr. Olha, depois é capaz de cortar. Olha, já está, já está a cortar. Está a cortar, mas foi um desvio sair um bocadinho, que é porque consegue começar a ir para o viaduto. Ou então dão a volta, eles ficaram ali porque fazem-nos ir para a direita. Passam por baixo do viaduto. Aqui, vai tudo para aqui, apanhamos os carros, vamos aqui para chegar. Ah, pois, então, nós precisamos é pior ir. Estás com a luz, é ali, pá. Espera, estava aí a máquina da altura. Bom, você quer vir? Para agora? Ora bem, cabinas para aquele lado. Leve as cabinas para aquele lado. Vem. Vem abrir caminho. Olha lá que está a ver. Vem, isso é para fazer de companhia. Eu disse ao gajo, corre, empresta-me a tua bicicleta. Foda-se, porque é que eu a trouxe? Andar a correr, andar aí a correr, tu não andei a correr, no peito todo, vinha de bicicleta, vinha de bicicleta, pois, eu trabalhei a bicicleta, diz o gajo, porquê que tu pensas que eu a trouxe? Aí o meu menino. Já ficaram. Ah, vocês foram. Não quer ver nenhum bem, mas não basta aqui. Nunca fizeste outra ginástica. Nunca tu fizeste outra ginástica.
ali em cima da crosta. Já está! Não vou mais! Está aí! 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 Claro, hein?
Eu já tinha ouvido falar disso, então não sabia qual era a máquina. Ponham-se lá, estão aqui. Ou seja, o porto de virar ali.